So, without further ado, uh, I would like at this point to give the floor to our first panelist, who is Her Excellency uh, Anna Afonso Diaz Lorenzo. Uh, she's the First Lady of Angola, of the Republic of Angola. Let me just add that she has had more than 20 years of uh, a very active uh, experience as a leader uh, in her own. Right as a minister of uh, planning, uh, as deputy minister of planning, as a leader in the SADC region, and she's a champion uh, of education of girls. Uh, so, without further ado, uh, please, Your Excellency, you have the floor. Obrigada, uh, Senhora President of the moderator, Obrigada mais uma vez à senhora Presidente da Assembleia Geral por, pelo convite e pela oportunidade que me deu para estar presente hoje nesta segunda reunião do Grupo de Mulheres Líderes pela Igualdade do Gênero. É efetivamente com muita satisfação que eu participo deste painel, porquanto o mesmo abordará uma temática tão pertinente que é o empoderamento das mulheres como elemento chave em prol do desenvolvimento sustentável. A história no mundo é rica com exemplos de força, determinação e responsabilidade das mulheres. Em África existe uma longa duração, tradição digo, de poder feminino desde a responsabilidade ancestral de organização e liderança da vida familiar, as mulheres rainhas e guerreiras. A história da África está repleta de, de rainhas, guerreiras, líderes tribais ou espirituais que granjearam respeito e poder. Combateram invasores, expandiram territórios e transmitiram coragem aos seus povos. Hoje, o combate das mulheres são outros e muito diferenciados. Mas esta história e esta, uh, esta mulher guerreira que eu me referi é importante que ela se mantenha viva em todas nós para podermos então atingir a paridade do género. E os principais objetivos com que nos lutamos na Conferência de Beijing há 25 anos. Recordo que, na Conferência sobre Empoderamento Económico das Mulheres, promovido pela UN Human, realizada em 2011 em Ottawa, se apelou à criação de uma plataforma dinâmica assente na partilha de resultados experiências e boas práticas em matéria de empoderamento econômico das mulheres. O Global Compact, aprovado pelas Nações Unidas em 2010, é suportado por vários princípios que encorajam os decisores políticos a promoverem políticas direcionadas à educação, capacitação Desenvolvimento profissional e o empoderamento de mulheres, a promoverem a igualdade do género através de iniciativas voltadas para a comunidade e o ativismo social. Todas nós, as mulheres, devemos impulsionar a implementação das OEDS. Por um lado, por outro lado, devemos também impulsionar nos nossos países os decisores políticos a implementarem e a dirigirem políticas para que seja uma realidade o objetivo 4, que garante ou que define que devemos garantir até 2030 que todas as meninas e meninos completem o ensino primário e secundário. Tenham iguais oportunidades de acesso à educação técnica, profissional, superior e tenham uma, universitária, uma universidade de qualidade, a preços acessíveis e uma aprendizagem ao longo da vida para todos. Permitam-me que eu passe um instante, que partilhe um, um instante algumas uh, Algumas experiências e o que estamos a fazer em Angola no domínio do empoderamento feminino. O governo de Angola tem como prioridade melhorar a qualidade do sistema de educação para reforçar a capacidade das mulheres, em particular da mulher jovem, por forma a permitir que ela possa participar ativamente em todos os aspectos da vida da sociedade. Por outro lado, também tem a perspectiva que abrange a inclusão escolar, a igualdade de género no, ao, no, do género no acesso ao, desem, ao ensino a todas as meninas e meninos. Igualmente, o Governo de Angola desenvolve programas para erradicar o analfabetismo como fator principal de desenvolvimento humano, considerando também como um meio do combate à pobreza. Eu própria, enquanto primeira dama, criei em março de 2018 uma plataforma denominada Transforme Vidas, Seja Mulher. Um espaço direcionado a jovens mulheres de vários estratos da sociedade, com o intuito de motivá-las a assumir o seu papel de agentes de mudança e influência nas suas comunidades. Nesta plataforma, nós refletimos sobre algumas questões atuais que consideramos essenciais e que preocupam o cotidiano da jovem mulher angolana como a saúde da mulher e a saúde mental, a economia doméstica, as finanças pessoais e o empreendedorismo e o ativismo social e político. Pretendemos com esse espaço que estejamos sempre todos juntos, sobretudo jovens raparigas e rapazes, para que possamos partilhar ideias sobre o empreendedorismo. Ao nível da sociedade civil e com outros atores, registamos uma dinâmica muito interessante no domínio do empreendedorismo feminino, que traduz o potencial recurso de um investimento estratégico na jovem mulher, verificando-se inúmeras iniciativas e plataformas de mobilização e capacitação de jovens empresárias. Apenas para exemplificar, gostaria de falar de uma iniciativa denominada Muica. Muica eh, na língua tradicional Kimbundo em Angola quer dizer iluminar, que é um espaço que conecta e capacita as mulheres empreendedoras no desenvolvimento do seu negócio. Pretendemos, este mesmo ao nível da sociedade civil e com a participação de outros organismos, realizar-se-á ainda este ano um Fórum de Empreendedorismo Feminino, onde, durante uma semana, a cidade capital Luanda vai acolher o maior encontro de mulheres empreendedoras dos diferentes setores de Angola. Ainda este ano, realizar-se-á uma Semana Global do Empreendedorismo sobre o lema Empodera uma Mulher, Transforma Angola, que decorrerá no mês de novembro, ainda este ano. Com estes exemplos, eu, gostaria, eu gostava de, neste painel sobre empreendedorismo e desenvolvimento sustentável, realçar a força e o poder que nós temos que mobilizar e capacitar a mulher para que efetivamente os nossos anseios sejam uma realidade. Gostaria de dar nota que em Angola há muitas empresas criadas e presididas por mulheres. E que tenham despertado algum interesse por causa dos produtos que fazem, que são inovadores e também com um grande impacto social. Ainda neste painel, gostaria também de ressaltar e tentar justificar o quão importante e que papel o empreendedorismo feminino pode desempenhar. Ele desenha, desempenha um, um papel bastante importante no desenvolvimento econômico, na difusão da inovação, na criação de emprego e na transformação e sustentabilidade tanto da economia informal, da economia local, como da economia rural. Hoje, já se está para além do reconhecimento de igualdade de direitos cívicos e políticos ou de direitos econômicos e sociais. A igualdade de género está cada vez mais presente na vida familiar, no combate ao assédio e violência contra as mulheres, mas também na vida política e, fundamentalmente, na vida empresarial, onde são cada vez mais frequentes os casos de mulheres líderes ou dirigentes de empresas de todas as dimensões e setores. Agora, já é crescente. O reconhecimento que as mulheres são um potente recurso e um fator de desenvolvimento e estão melhor posicionadas para defender um desenvolvimento sustentável e amigo do ambiente. Estudos realizados por instituições internacionais, como o Banco Mundial, evidenciam o papel das mulheres na diversificação econômica e na redução da pobreza. Quer nos países em desenvolvimento, quer nos mais industrializados, quer na procura e implementação de soluções inovadoras para os problemas de gestão. Todavia, apenas 30% de negócios e empresas dos países da OECD são detidos por mulheres, o que quer dizer que temos ainda um caminho duro a percorrer. Denota-se também que as mulheres, quando iniciam um percurso de empreendedorismo, começam por negócios de menor dimensão e num número mais reduzido de setores, e normalmente ganham menos 30 a 40% do que obtêm os homens, mas desenvolvem melhor oportunidades em atividades novas de pequena e média dimensão. Dando um forte contributo para a diversificação e para o desenvolvimento de iniciativas ambientalmente mais sustentáveis. Todavia, as mulheres empreendedoras, do nosso ponto de vista, enfrentam diversas dificuldades, sendo as mais frequentes as seguintes: o acesso ao crédito e ao capital, ambiente de negócios mais restritivos. Regulação de negócios mais desfavoráveis, barreiras culturais e preconceituosas sobre a mulher empresária, assimetrias à informação econômica e de negócios, segregação educacional e profissional, a dificuldade em conciliar vida familiar com vida empresarial e a própria fragilidade do movimento associativo das mulheres empresárias. No entanto, perante estas dificuldades, podem se apontar, para além daqueles princípios que constam do Pacto Global, algumas prioridades para o desenvolvimento de um empreendedorismo feminino, promotor de igualdade do género e do desenvolvimento inclusivo e sustentável. E eu gostaria de partilhar com essa Assembleia algumas prioridades: o estabelecimento de redes de informação e oportunidades para as mulheres empreendedoras, tanto a nível nacional como internacional. E eu aqui cito como um exemplo, um bom exemplo, a rede que existe em África denominada Rede RMEA. A necessidade de se promover e divulgar a troca de experiências Conhecimento, inovação e boas práticas de empresárias femininas. A criação de redes online de apoio técnico, de gestão e contabilidade à mulher empreendedora. O combate à segregação horizontal, nomeadamente nos setores da ciência e tecnologia, de educação, formação e nos setores sociais. A promoção do trabalho familiar partilhado. E o apoio às atividades maternais e paternais. E, por último, gostaria também de, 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 de indicar como oportunidade e prioridade para o empreendedorismo feminino a organização de soluções alternativas de acesso à infraestrutura, ao capital e ao crédito, como fundos de capital de risco, microcrédito, business angels. O crowd, crowdfunding ou co-work. Com estas com, com indicações de algumas prioridades, eu gostaria de terminar a minha intervenção reiterando a disponibilidade em continuar a partilhar a nossa visão e as boas práticas que temos sobre igualdade de género, empreendedorismo feminino, desenvolvimento inclusivo e sustentável. Mais uma vez, muito obrigada, Senhora Presidente, pelo convite e, portanto, desejo a todas as participantes a este painel bom trabalho e um sucesso com este nosso dia. Obrigado. Uh, thank you very much, Your Excellency. And